olhar este Cristo pregado na cruz, lembro-me que na Igreja do Foco, de início, durante talvez mais de 30 anos, o Cristo não tinha cruz. Tinha cruz, estava assim na parede. Era quase uma imagem de marca da Igreja do Foco. Entrávamos na igreja e víamos aquilo, Cristo, na parede, sem cruz. Onde é que estará a cruz de Cristo? Devia ser tão velha que se calhar deitaram-na fora. E numa das muitas conversas que eu tive com o Padre Carrara e que nos questionávamos, perguntei: Padre Carrara, porque é que aquele Cristo não tem cruz? E Padre Carrara, no seu italiano, sempre com um sorriso, dizia: o Cristo já teve cruz. Se calhar a cruz de Cristo és tu, Narciso, que a carregas, sou eu que a carrego, são todos. Carregam a cruz de Cristo. Todos nós carregamos uma cruz. Uns mais pesado, outros mais leve. Mas todos carregamos uma cruz. E cada um tem a sua cruz. Cada um sabe o peso da sua cruz. Então, Padre Carrara dizia-me: aquela imagem está ali, sem cruz, para nos lembrar que Cristo teve uma cruz, mas libertou-se da cruz. E está ali, de braços abertos, para te abraçar a ti, para me abraçar a mim, para abraçar a todos. O Cristo em cruz. Onde é que andará a cruz de Cristo?